Yes, we should start now. No, 1 minute more, please. Should start Pronto. now? Yes, Yeah, yes. no, 1 minute more, please. You can start. Yeah, a very good morning and good afternoon to you all. I am BC Pradhan, Deputy Chief of Embassy of India, Brasilia. Welcome to all to the celebration of Ayurveda Day, which is also celebrated as Dhanvantari Jayanti. Today's webinar has synchronous interpretation services, so our viewers can choose any of the languages, English or Portuguese. As you are aware, this is one of the world's oldest holistic healing systems, developed more than 3,000 years ago in India. It is based on maintaining delicate balance between the body, mind, spirit to promote good health and well-being. And to do the honor for the celebration today, we have the gracious presence of His Excellency, Mr. Suresh Kumar Reddy, Ambassador of India to Brazil, and Dr. Joe Sluge, an accomplished physician in Brazil and an Ayurveda expert and founder of Sudha Yoga Ayurveda. From India, we have Dr. Anoop Thakkar, Director, Institute of Teaching and Research in Ayurveda. Today also having a panel discussion on the strength of Ayurveda for prevention and control of non-communicable diseases or lifestyle disorders. On the panel, we'll hear from Professor Hitesh Vyas, Department of Basic Principal, Institute of Teaching and Research in Ayurveda, Jamnagar, Gujarat. Dr. Ananda Ruge, Sudha Yoga Ayurveda from Brazil. Dr. Ricardo Gelman, Chair of Brazilian Academic Consortium for Integrative Health, CAPSIAN, and Dr. Nina Claudia Barboja da Silva, Associate Professor, Laboratory of Applied Botany, Department of Natural Products and Foods, School of Pharmacy, Federal University of Rio de Janeiro. And the panel will be moderated by Professor Mario Lucio Silva. At the outset, I request His Excellency Ambassador Suresh Kumar Reddy to address this webinar. Thank you. Thank you so much, Mr. Pradhan. It's really a pleasure to join all of you. And for me, particularly, I'm very happy to see, to do an event again with Dr. Ruge. I think Dr. Ruge has been a foundation of promoting Ayurveda in Brazil. And it also gives me really great pleasure to have Dr. Anoop Thakkar and Professor Vyas joining us today. You know, Professor Thakkar will be very happy to know that in Brazil, maybe we have about 2,000 practitioners of Ayurveda. I'm talking of doctors, I'm talking of qualified physicians. And we had the privilege of launching also the Ayush guidelines for the COVID protocol, translated into Portuguese and into Spanish, jointly with Professor Ruge and the team from Argentina. And it's really a very impressive growth of Ayurveda in Brazil. Importantly, because they recognize the value it brings to the life. Really, that is why it is proving to be a very popular mode of treatment. And for me, I'm also very happy to inform the Indian audience that under the national healthcare system called the SUAS, Ayurveda is also included in the treatment under the national healthcare system. That shows the recognition which Ayurveda has in this country. And so because of which, for me personally, it is always a pleasure to join such an event. And today is also the day of Dhanteras. Dhanteras has various connotations. It has various meanings. But today, Dhanteras is also the first day of the celebrations of Diwali. Diwali, as you know, is the festival of lights. And Dhanteras being the first day of the celebrations, we believe it brings good health. We believe it brings prosperity to the family
And so we worship Lord Lakshmi. At the same time, today is also, as correctly mentioned by Mr. Pradhan, is the day to celebrate Lord Dhanvantri, who we consider to be the god of Ayurveda. Today, the why we celebrate also Dhanteras and also the Ayurveda day is that we believe that today is also the day of celebration of good health for our extended family and for our friends and for everybody around us. Hence, today is a very important day. It's a celebration of good health and prosperity in the family for all of us. And in this context, Dr. Ruge, I'm also looking forward to visiting the ashram, the center. Thank you so much for the invitation. Dr. Ruge has also established a small factory and a treatment center, a factory to produce Ayurveda medicines and a treatment center, a large-scale treatment center for the patients to treat them with Ayurveda. And I'm looking forward to visiting that center and understanding in firsthand as the success of the protocols which are being followed there. And I'm also looking forward to joining, listening to the panel discussions later. Now, today, the focus of this Ayurveda Day celebrations is about the Ayurveda and the nutrition. Now, the question is, why nutrition? I think what the pandemic last year and earlier this year, it has reminded us is about the quality of life which we have. And the quality of the life is determined by the foundation which we build for ourselves in sense of physical foundation and also the emotional foundation. And both are evidently interlinked. And you cannot have a strong physical foundation unless your diet is equally nutritious. And as we say, there's a very famous saying, you can never outrun your diet. You can run 20 kilometers, but you can never really achieve the benefit you're expecting unless you really focus on your nutrition also. And hence, that is why this year, the special focus on nutrition and the importance of it. So with this, I think today's discussion is going to be something which is very interesting, important, and I believe directly relevant to all of us. Because the pandemic has also created challenges for all of us emotionally, mentally, with the closure, with the lockdown, with many of us losing our near and dear ones. So I believe this the good nutrition also provides us that emotional stability. And hence, there's a very strong importance which is being attached to the nutrition. And so today, this year's theme for Ayurveda celebrations is nutrition. And so my good wishes to the panelists. And I'm really looking forward to listening to you, Professor Dr. Ruge and Professor Thakkar and the other panelists. Thank you so much. Thank you, Ambassador, for your insightful address. We got some valuable information about more than 2,000 practitioners of Ayurveda in Brazil and the importance of Ayurvedic system in national healthcare system in Brazil. Dr. Ruge's enormous contribution to promotion and propagation of Ayurveda and at all the importance of Ayurveda in health and nutrition. Thank you, sir. Now we are going to launch Ayurvedic Guide for Well-Being. This is developed by Dr. Josh Ruge and his team in Sudha Yoga Ayurveda. I would request our tech team to play the video. Namaste for all. If all the people to speak English, please connect in the interpretation in the button below. Because I will speak in Portuguese for our audience, and then you can translate in English. Bem, nós tivemos assim o cuidado de desenvolver um curso, um manual, não é? Visual, bem claro e simples sobre os cuidados gerais que a pessoa deve ter com a Ayurveda. Para que todas as pessoas desse país e, obviamente, de outros países que possam ter acesso a esse programa, voltado para o bem-estar e a prevenção. O Ayurveda tem um papel fundamental na prevenção e na promoção da saúde. Portanto, nós vamos passar agora um pequeno vídeo demonstrando alguns aspectos desse programa
e vamos colocar à disposição de todos, para que todos possam acessar esse programa e se beneficiar dos aspectos do Ayurveda de maneira simples, de maneira bem clara, bem visual, para que todos então tenham esse acesso. Então, por favor, agora passem o vídeo sobre esse programa, esse curso de bem-estar que a escola Yoga Brahma Vidyalaya promoveu. No meu aqui está sem som. Por favor, voltem e coloquem com som. Em nome da escola Yoga Brahma Vidyalaya, no meu próprio nome, Dr. Ruggiei, Dr. Ananda Ruggiei, toda a nossa equipe, empenhada em criar um curso que possa trazer a vocês os conhecimentos fundamentais do Ayurveda para incrementar a sua saúde, alongar a sua vida com qualidade e felicidade, baseada nos princípios do Ayurveda, trazendo de uma forma simples, uma linguagem acessível e bastante prática, esses conhecimentos milenares que vão fazer uma grande diferença na sua vida. Thank you, Dr. Joseph, for your enormous efforts for creating this guide, which would promote Ayurveda in Brazil and elsewhere. Now, we'll hear from Professor Dr. Anup Kumar Thakkar, Director, Institute of Teaching and Research in Ayurveda in Jamnagar, Gujarat. He was also Director, Gujarat Ayurveda University, Vice Chancellor of Gujarat Ayurveda University as well, and head of Department of Panchakarma. He was chairman of Departmental Research Committee Panchakarma. He has gathered 25 years of teaching and research experience, has published more than 100 papers in various national and international journals proceedings. I'd request Dr. Thakkar to give his presentation and lecture. Dr. Thakkar, please. Thank you, Mr. Pradhan, for your nice introduction. Honorable Ambassador Suresh Reddyji, Dr. Jose Rugeji, Mr. Pradhan, Professor Hitesh Vyas, and all other learned people from Yoga and Ayurveda who has joined today with us. First of all, compliments on the Ayurveda Day to all of you. Today is the day of the incarnation of the Lord Dhanvantari, and that's why it is being celebrated as a Ayurveda Day. And this is the consecutive sixth day. And the main theme of this Ayurveda Day is nutrition from Ayurveda. I am very happy to know from the Ambassador Sir that Brazil also Ayurveda doctors are practicing, and now date is not far away that it will get official recognition, as I have come to know. And it is likely that in near future, the graduation course also may start in Ayurveda. That is really good news. And actually, I believe that Brazil and India, share many things in the culture, in the flora and fauna, and there is many similarity with the both culture. And so it is very, very natural that Ayurveda can be developed and can be a health system there, which can be accepted very well. And because at our institute also, many students from Brazil and Latin America are coming, and we have MOU also with certain organization. So we have idea
It is a really worth. And in Argentina and in Brazil, our institute has worked to identify some medicinal plants also from the Ayurveda, which are being grown there. And in future, there is a big scope because, you know, Ayurveda is not only system of medicine, but it's a way of living. And if it is being adapted, you know, it can reduce the total health budget of the government. If people accept it and people adapt it, that makes a significant difference. And the nutrition in all developing countries is an issue. And so Brazil also, developing country like India. And Ayurveda dietetics, actually, if it is food is being taken according to the principles of the Ayurveda dietetics, then it can be well accepted by the body, well digested, and you will get maximum benefit from that food. And that's why it is needed to propagate among the people that what is the right pattern to have a food. And all our traditional meals, wherever it is planned according to our prakriti, our local environment, local season, and all these things. So if it is taken, always it is beneficial. I want to go in detail about that. The panelist will discuss about that. I would like to share the presentation about our institute, what it offers, so everybody can have idea. Dr. Anup, wait a minute. I'm not getting. We put you as a host, and now you as a host, you can show your slides. Yeah, but I'm not able to share. I'm not getting the slides directly. Just a minute. Okay. Is it visible? Yeah. Can everybody see the presentation? Yeah. Yes. Thank you. So, Institute of Teaching and Research in Ayurveda at Jamnagar. Actually, on the last Dhanvantari day, Dhanvantari Janti only, it was declared, it was dedicated to the nation by our Honorable Prime Minister. Just a minute, its slides are not moving. I'm trying to. There's the issue. Yeah. So on the last 13th November, it was Dhanvantari Ayurveda Day, and on that day, our Honorable Prime Minister dedicated this Institute of Teaching and Research in Ayurveda to the nation, which is amalgamated the Institute of Postgraduate Teaching and Research in Ayurveda, the Gulabpurva Ayurveda Mahavidyalaya, and Indian Institute of Ayurvedic Pharmaceutical Sciences, and as well as the Maharishi Patanjali Yoga Institute, were amalgamated by the
Parliament Act and the Institute of Teaching and Research of Ayurveda came in the existence. So, Honorable Prime Minister, last Ayurveda Day, dedicated it to the nation. The vision and mission of the institute is to be an Ayurvedic Ayurveda Institute at par excellence and to impart highest standard of education, training, entrepreneurship, research and healthcare through Ayurveda and allied sciences, and to serve as custodian to preserve and propagate the classical knowledge of Ayurveda and allied sciences globally. Institute offers quality education and healthcare facility and has been accredited by NAC, that is a national accrediting agency for the universities and institution, and NABH, it is for hospital for the highest standard. We have a world-class infrastructure. It is spread in the 35 acre. We have hospital facilities. There is a 300 bed hospital. There are operation theaters and the Panchkarma theaters, and all the facility is free of charge most of the time, and very minimum charges are being taken, and all the latest diagnostic instruments and facilities and labs are there. We have our own in-house pharmacy to provide the standard and authentic drug to the patient. Then we have a research laboratories to generate the data and to prove the Ayurveda principles scientifically. We have eco-friendly botanical gardens, and we have very less carbon emission in the campus, and exclusive courses we are having for yoga and naturopathy in the department of Swasthavrutta. Different certificate courses and even degree course also we are offering in yoga. Many foreign students are also taking benefit of that. These are the hostel for undergraduate student, postgraduate student, and as well as international scholars also. Then in the campus, until today, from the more than 64 countries, international scholars has been studying Ayurveda, different course, that 3-month introductory course, certificate courses, or special tailor-made courses, or BMS, MD, PhD, pharmacy courses, MSc medicinal plan courses. So many courses has been taken by the students from the different part of the world till date. There is an international center since 1999, and that is taking care of this all the scholars. We are offering MD in Ayurveda, then M.Pharm in Ayurveda, then MSc medicinal plants, PhD Ayurveda, PhD Ayurvedic pharmaceutical sciences, PhD in Ayurvedic medicinal plants, then introductory course in Ayurveda, Panchkarma certificate course, BMS, that is a graduation in the Ayurveda, then B.Pharm, that is a pharmacy course in Ayurveda. The key ingredients of the indicators of the institute are, there is quality healthcare service through both outdoor patient and indoor patient. As I told that there is a 300 bed open facilities there. And every day, though the Jamnagar is a very small city having a population of 6 to 7 lakhs population Jamnagar is having, but every day 1500 patients are coming to the OPD, not only from the Jamnagar, but from all over Gujarat, and I may say all over India, and sometimes means international patients are also coming for the treatment. We provide very authentic Ayurvedic treatment, and I can boast that with all this facility, we are not using a paracetamol even to treat the patient. All the patients are being taken care through Ayurveda, and very good result we are getting. So we are also providing quality education to 200 undergraduate and 100 postgraduate students every year. Quality research activities through PhD and other sponsored research project. We are publishing the PubMed journal, PubMed Index journal, that is IU. Actually,
and it is one of the best journal in Ayurveda, and it is freely of access is available of this journal. Till date, you know, this is the statistics of the journal, that 1800 authors has been published their article. There are 247 reviews, and it will be interesting to know that in the total journal means papers published in Ayurveda, 14 to 15% papers are being published from the Jamnagar Institute. That is the that shows the intensity of the research at the Jamnagar being taken in the Ayurveda, and it is having an international center for Ayurveda studies, and it's working as a nodal center for to facilitate the international students looking for long-term as well as short-term courses since 1999. 10 seats for BMS and 3 seats for MD program are reserved exclusively for foreign national every year. And this international center offers 3-month introductory course, whereas short-term courses and training programs, particularly tailor-made for the MOU partners who has signed MOU with the institute. If they ask for some demand that this kind of course we require, we prepare the syllabus according to their need, and then we offer them. And there is a 4-year BPharm course, 5.5-year BMS course, 2-year SEMPharm course, 3-year MDIU, and various courses for Ayurved Pharmacy. The admission committee approves the admissions, and above all, for BMS and MD, ICCR scholarship is available. They take care of all the, you know, their stay and the fees by Government of India. And, you know, this much BMS student has studied till date. These are some photographs who has participated in different studies from the different part of the world. These are the photographs of the MOU. This is with the Germany, then the, with the Japan, and this is with above photo is from Korea. And these are the list of the institutes which are having MOU with ITRA. Till date, I won't go into detail. The ITRA is the only WHO collaborative center for Ayurveda. And since the 90s, it's working, and many work we have done with the WHO for the propagation of Ayurveda in Southeast Asia and globally. I would like to share at the end some of the students who are studying at our institute. They will share their experience. So I will like to show that. Dr. Thakur, you are not able to hear the voice. It's not audible. Voice is not coming? Yeah, we don't hear her voice. Now it is audible? No. This is audible. This is audible. But we can see the subtitle.
Was it audible? No, here. So if we could move ahead with it. Okay. So that's all actually. I tried to share it, but it, technically it's not, the audio is not coming. That's the issue. So many scholars are studying at our institution. They are carrying the BMS. They are from the Brazil, from the Argentina, then from Chile. And some institution are having MOU. So every year, you know, Dr. George Berra and that team from the Chile, people comes for the, you know, to study Ayurveda. And then we try to provide them the authentic Ayurveda, an exposure to the patient also. And the environment in the campus is very friendly. We provide them international hostel with all the facilities. An international center is working for them to take care of everything. So we are looking forward for the collaboration with Brazil in future also, for the promotion and propagation of the Ayurveda in Brazil. And again, I convey my best regards to all the experts and learners of the Ayurveda who has joined today. And thank you, Ambassador Sir and Dr. Ruge, for inviting me to share the views with all the August audience. Thank you, thank you. Thank you, Dr. Professor Thakur, for a very detailed presentation on ITRA. Though you couldn't hear the students from Brazil what they said, but you could you know, make out, you know, their acknowledgement, you know, what they are learning and how they are benefiting from the teaching and research work done by your esteemed institutions. And it's also heartening to know that that ITRA is also researching on the flora and fauna of other continents. The Ayurveda, as we know, is an extensive research work in the flora and fauna of the Indian subcontinent. Now we are extending that knowledge base to other continents as well. Thank you. Thank you, Dr. Thakur, for your valuable contribution. Now, our next speaker presenter is Dr. Jos Ruge from Brazil. It will take hours to enlist what Dr. Jos has contributed, his experience and expertise. I'll be brief in his remarks. He graduated in medicine in 1981 from Federal University of Overlandia, gathered over 40 years experience in the field of medicine, a specialist in intensive care. He was clinical director of Santa Genoveva Hospital in Overlandia. He was consecrated by Sudha Dharma Mandalam, the oldest yoga school in India in 1974, became Acharya of the Mandalam, and then president of Sri Vajera Foundation of and Kalayasa Ayurvedic Clinic. He is also the president of the World Ayurveda Movement, which has headquarters in Milan, Italy, and has members all over the world. He is the director of Brahma Vidyalaya Yoga School, and he has authored also several books on the Raja Yoga and consciousness. He's also faculty member of many international university and academy in India, Italy, Portugal, and elsewhere. Now, I would request Dr. Jos Ruge to share his rich experience in the field of Ayurveda. Dr. Jos, over to you. Namaste. Doutor, o embaixador Suresh Reddy, doutor Anup Thakur, doutor Ritesh Vyas e todos os nossos colegas aqui presentes. Nós, durante todos esses anos, temos buscado uma maneira de trazer o Ayurveda para a nossa prática médica e também para toda a população do país. Nós já temos identificado, através dos nossos estudos, mais de 120 plantas medicinais iguais no Brasil e na Índia.
Então, com isso, plantas, quando eu digo iguais, eu digo botanicamente iguais. As mesmas plantas, botanicamente. Isso significa que nós podemos fazer um Ayurveda autêntico, original, com os recursos que nós temos no Brasil e com aqueles recursos que nós vamos intercambiando com a Índia através de todos esses meios que nós temos utilizado, de convênios com as várias universidades na Índia. Houve uma grande vitória do Ayurveda ter sido inserido nas práticas integrativas do SUS, que é um dos maiores sistemas de saúde pública democrático no mundo. O SUS é um grande exemplo a ser seguido em várias partes do mundo para a democratização do acesso à saúde. Agora, apesar do Ayurveda ter sido inserido no SUS, há muito que se fazer ainda para que o Ayurveda seja, de fato, algo que contribui para a saúde de todo o povo e que o Brasil possa ser, junto com a Índia, um exemplo da aplicabilidade do Ayurveda. Então, eu vou mostrar para vocês aqui alguns estudos nossos e um programa que nós desenvolvemos para a aplicação do Ayurveda em saúde pública. Então, aqui vocês têm aqui o site da escola, o meu e-mail pessoal, se alguém se interessar por fazer alguma comunicação pessoal. Então, nós vamos falar sobre saúde para todos com Ayurveda e Yoga. Como tornar o Ayurveda amplamente acessível em todas as suas dimensões. Porque, veja, muitas vezes, o que nós temos quando alguém lida com saúde pública no nosso país e pensa em Ayurveda, vê um consultório, uma mesa, um médico ayurvédico ou um médico treinado em Ayurveda sentado de um lado, do outro lado o paciente e um jardim de plantas medicinais do lado de fora. Mas isso é muito pouco em relação a tudo que significa o Ayurveda. Até porque como esse jardim de plantas medicinais vai se tornar algo útil para os pacientes? Então, o que é que faz, não é? O que é que é saúde do ponto de vista do Ayurveda? Então, o Sushruta Samhita coloca uma descrição maravilhosa do que é saúde. Sama dosha sama agnischa, sama dhatu mala kriya, prasana atma indriya mana, swasta iti abhidyate. Ou seja, vata pitta kapha em harmonia, o agni, o fogo digestivo funcionando otimamente bem, as excreções sendo eliminadas corretamente, os tecidos sendo nutridos corretamente. Essa é a dimensão biológica da saúde. Mas há a dimensão psicológica e espiritual. Prasana Atma Indriya Mana, a perfeita harmonia entre a alma, os sentidos e a mente. Então, só quando essas duas dimensões, a física, a psicológica e espiritual, se juntam, é que nós temos, então, swasta iti abhidyate. Então, se conquista swasta, que é a saúde. Então, desse amplo ponto de vista, como nós podemos tornar o Ayurveda parte de todo esse processo de buscar swasta ou a saúde? Então, quais são os critérios para que um sistema de saúde pública tenha sucesso? Primeiro, dar ênfase ao aspecto preventivo, o que é fundamental e que, vejam, o Ayurveda tem um lugar único na prevenção. Conhecendo todos os sistemas de saúde desse mundo, nós vemos que o Ayurveda tem um lugar único, porque nós somos do Ayurveda entusiastas com a prevenção. E o nosso sistema moderno,
no qual eu também me sinto inserido, ele é absolutamente frustrante quanto à prevenção. Nós temos várias estatísticas de como as doenças têm aumentado no mundo de uma maneira pandêmica. Pandêmica. Até muito mais insidiosas, crônicas, destrutivas do que o Covid. Não diminuindo a importância do Covid-19, mas colocando como parâmetro de doenças como o infarto agudo do miocárdio, que mata uma pessoa por segundo, e que em 12 anos aumentou de 13 para 60 mortes por minuto devido ao infarto. E aí, qual é o grande problema? Tecnologia disponível para o tratamento? Não. É prevenção. E prevenção se faz unicamente com alimentação adequada, que é o tema desse Dia Mundial do Ayurveda. Exercício físico adequado e estado mental positivo. E o Ayurveda é único para nos proporcionar isso. Dar ênfase às relações mente-corpo e manutenção da saúde e na produção de doenças. Também nisso, o Ayurveda é único, demonstrando as relações entre alma, mente e corpo através da energia vital ou prana. Outro conceito fundamental para a saúde pública é que ele seja de baixo custo. E é claro, o Ayurveda, quando veio para o mundo ocidental, veio para spas de luxo, etc. Mas à medida que nós conseguimos, não é, todos nós em conjunto, propagar o Ayurveda, ele se torna algo acessível a toda a população, porque se aproxima muito da nossa cultura brasileira sobre o uso de plantas medicinais e métodos tradicionais de cura. Fácil de ser compreendido por proximidade cultural com os conhecimentos da população. Envolver a população na mudança de hábitos e estilo de vida. E utilizar matéria-prima medicinal que não exija industrialização sofisticada. Isso reduz custos e descentraliza o acesso à produção de medicamentos. E o Ayurveda se enquadra em todos esses critérios, em todos eles, de forma única, tendo uma grande contribuição a dar à nossa população. E, por último, restituir e incentivar a autorresponsabilidade pela saúde. Torna a pessoa mais consciente do seu papel na promoção de sua própria saúde e como restituí-la. Casos de alterações simples, como especiarias encontradas na cozinha, então aquilo que nós chamamos de kitchen pharmacy, não é? Ou seja, nós temos grande parte dos medicamentos dentro da cozinha da nossa casa. Gengibre, cominho, coentro, erva doce, açafrão, manjericão, hortelã, cardamomo, pimenta, noz moscada. Isso compõe grande parte dos medicamentos para os problemas básicos. E isso se mostrou extremamente útil agora na pandemia do Covid, o quanto a cúrcuma, o gengibre, hortelã, cardamomo e todas essas ervas, tula-se, alfavaca, o quanto elas têm contribuído na prevenção e a aplicação da farmácia viva. Então, nós montamos aqui um programa que estamos aplicando de 7 itens. Programa Saúde para Todos com Ayurveda e Yoga. Primeiro item, educação em saúde. Segundo, nutrição. Terceiro, cuidados com a mulher e a criança. Quarto, sanidade ambiental. Quinto, métodos naturais de imunização e estímulo da imunidade. Sexto, prevenção e controle de doenças comuns e de doenças crônicas. E sétimo, métodos de desintoxicação do organismo e rejuvenescimento. Desses 7 itens, então, eles são
intercambiáveis. O primeiro deles, educação em saúde. Então, mostrar às pessoas a rotina diária, a rotina anual, os critérios comuns para a escolha dos alimentos e yoga para manter a mente e o corpo saudáveis. Vocês veem aqui algumas fotos da aplicação prática desses princípios. Alimentação é o segundo fator e o tema desse Dia Mundial. Então, um dos nossos deveres, uma das nossas funções, é produzir suplementos naturais de ação potente, com ingredientes locais, baratos, preparados do ponto de vista ayurvédico, para solucionar problemas de desnutrição e carências na população. Esse é o tema principal desse Dia Mundial do Ayurveda. E nós estamos dando um exemplo de uma aplicação local que nós fazemos aqui, que é a rapadura preparada com gengibre e ora pro nobilis. Então vocês veem aqui essa nossa planta, a Peresquia coleata, que é a ora pro nobilis, o quanto ela é rica e nutritiva, não é? E colocado com esse ponto de vista ayurvédico, uma rapadura preparada com gengibre para facilitar a digestibilidade. Isso tem uma grande contribuição para reduzir a desnutrição em todos os níveis. O Tiavam Prash, por exemplo, que nós também preparamos aqui, o senhor Pradhan se referiu a, e também o embaixador Reddy se referiram a inaugurações que estamos fazendo aqui. Então, nós estamos inaugurando a nossa produção de alimentos e suplementos alimentares com base no Ayurveda. Então, nós podemos preparar aqui o Tiavam Prash como é a fórmula original dos textos clássicos. Então, por exemplo, há experiências científicas, supõe feito com ratos, eu sei que isso é uma coisa que está em conflito hoje, mas, por exemplo, ratos de 25 meses que tomaram Tiavam Prash na sua dieta por 8 semanas, aumentou 85% a locomoção em relação aos que não tomaram, 23% a coordenação motora, o peso cardíaco reduziu em 30%, o que significa que eles evitaram a esclerose que é progressiva do envelhecimento no coração. Ratos que iniciaram com 18 meses, aos 23 meses, 80% sobreviveram contra só 48% daqueles ratos que não tiveram na sua dieta o Tiavam Prash. A injeção de uma droga citotóxica como a mitomicina C, 7 dias depois, 100% dos ratos que não usavam Tiavam Prash tiveram o câncer, que é uma experiência que se faz para testar medicamentos novos. Encontra só 33% dos ratos que usaram Tiavam Prash. Então, é uma prova clara da redução da incidência de câncer e do rejuvenescimento produzido por esse suplemento. Aqui vocês veem nossa produção do Tiavam Prash, nossas amlas que nós plantamos aqui. Nós temos um amlavana, nós temos uma pequena florestinha de amla aqui no ashram. Aqui a produção antiga com essas panelas, hoje já são diferentes, e ali uma foto do templo do ashram. O terceiro item, cuidados com a mulher e a criança. Então, aqui é um campo imenso de atuação e a doutora Ananda, que trabalha aqui conosco, que é médica, ela vai falar um pouco mais sobre isso agora no painel. A preparação do casal para a procriação, isso tudo do ponto de vista único e exclusivo do Ayurveda. Cuidados pré-natais como apoio para os métodos convencionais ou como método único. Cuidados específicos com a humanização do parto. Cuidados pós-parto até o 11º mês do bebê, com ele e com a mãe. Tratamento de doenças comuns em crianças e mulheres com métodos simples e ervas medicinais. Aqui a foto ficou um pouco cortada,
sobre algum treinamento do tratamento de crianças. Assistência pediátrica após essa fase em todos, acompanhamento extensivo do desenvolvimento físico, psicológico e espiritual da criança. Obviamente, independente de sua crença religiosa, com princípios espirituais que não são exatamente os dogmas religiosos, com sacramentos adequados. Então, também o trazer os samskaras, os sacramentos, os rituais de passagem, não é? Da cultura védica, adaptado, obviamente, à cultura de cada um. É um amplo caminho que vocês veem, um programa de tratamento e prevenção que nós fazemos com crianças com lesões cerebrais aqui no orfanato da cidade vizinha de Araguari. Sanidade ambiental. Veja, sanidade ambiental é parte integrante do Ayurveda. Nós somos ecológicos. O Ayurveda é ecológico. O Ayurveda é essencialmente ecológico. Então, nós trabalhamos, devemos trabalhar, quando eu digo nós, eu digo Ayurveda, pela purificação dos elementos. Como purificamos o fogo? O elemento pita, o fogo, através da produção de energias limpas. Então, energia solar, todas as formas de energia limpa que nós temos aplicado aqui no Ashram. Água pura, purificação da água, o ar puro, a terra viva, produtiva e o espaço harmonioso. Exemplo, folhas de nim, como isso é feito na Índia, folhas de nim, as Adirachta índica, misturados com palha e estrume de vaca, produz cones para afastar mosquitos da dengue e da malária. Hoje o Covid assumiu uma importância muito grande, mas nós sabemos agora, com o tempo de chuva, a dengue volta com força. Então nós podemos ter métodos simples, não é, de aplicação. Purificação da água com a moringa oleífera, shigru, uma grande planta tão destacada no Ayurveda. E se nós pensamos ainda no shigru como uma planta de alimentação, o shigru tem 3 vezes mais ferro do que o espinafre, 7 vezes mais vitamina C do que laranja, 3 vezes mais potássio do que banana, considerando o mesmo peso, 4 vezes mais cálcio do que o leite, 4 vezes mais vitamina A do que a cenoura, e tem tanta proteína quanto os ovos, peso a peso. O quinto são métodos naturais de imunização e estímulo da imunidade, que nós fizemos assim em larga escala, seja através de lives, de ensinamentos sobre as práticas do Ayurveda para imunização. E o Ministério Ayush fez todo um protocolo que nós, junto com o CABSIM, que é o consórcio brasileiro científico, não é? De estudos científicos, e junto com o Dr. Bera também na Argentina, nós fizemos a tradução desse protocolo e, no final dele, uma adaptação de tal como nós fazemos aqui na nossa região, né? Então, o uso do nim, do guduti, alfavaca com pimenta do reino, que se transformou aqui num chá extremamente conhecido, não é, para as vias respiratórias, o alho, o sabugueiro e o tratamento de doenças. Bem, eu posso dizer a vocês que, na minha experiência desses 40 anos praticando medicina dia e noite, não é, eu tenho uma vida médica pré-Ayurveda e uma vida médica pós-Ayurveda. E posso dizer para vocês que a minha experiência é de uma mudança radical no prognóstico, na evolução de doenças crônicas degenerativas. O Ayurveda é único nesse método, nesse processo. Esclerose múltipla, esclerose lateral amiotrófica, distrofia muscular progressiva, doenças degenerativas osteoarticulares, doenças autoimunes. Então, o Ayurveda tem esse foco preventivo, mas também tem esse foco curativo em doenças que a nossa medicina moderna tem pouquíssimos recursos. Esses poucos recursos são pouco eficazes e são extremamente caros, o que impede
o sistema de saúde, de se dedicar a grandes populações para gastar fortunas com um grupo pequeno de pessoas com doenças graves degenerativas. Não estou dizendo com isso que seja injusto de forma nenhuma. O Brasil é um país que tem na sua norma máxima, não é? Que a saúde é um direito de todos e um dever do Estado. Tudo bem, está tudo certo, mas o que eu estou dizendo é que o Ayurveda pode contribuir muito para democratizar esse processo, tratar essas pessoas de formas mais simples. E aí, sem dúvida nenhuma, o Panchakarma e os métodos de rejuvenescimento que o Ayurveda tem em grande escala e que nós fazemos aqui diuturnamente aqui no Ashram, têm produzido excelentes resultados. O que é que nós necessitamos para criar e manter esse modelo de atendimento do SUS com o Ayurveda, ou, eu diria, democratizar a prática do Ayurveda? Uma fonte de financiamento da parte que compete à nossa fundação vem da venda desses produtos alimentícios e das plantas medicinais produzidas aqui no Ashram e processados pela nossa fábrica. Todos os recursos advindos da venda desses produtos é dedicado a financiar o atendimento gratuito da população. Mas isso, obviamente, é muito pouco comparado com a necessidade de uma população como um todo. Necessitamos o voluntariado de médicos e terapeutas ayurvédicos para manter o funcionamento. A cooperação dinâmica da Embaixada da Índia, representando o Ministério Ayush e as várias instituições, como aqui o Dr. Takar trouxe sobre a Universidade da Índia, não é? E também, obviamente, que agora se transformou num instituto de pesquisa de máxima importância. As secretarias do Brasil envolvidas, secretarias da saúde, o executivo municipal, estadual e federal, e os cuidados com essas doenças transmissíveis que nós temos tido e que o Ayurveda tem uma contribuição a dar a tudo isso. Então, eu gostaria de agradecer a atenção de todos vocês para esse tema, das autoridades aqui presentes, e dizer para vocês que nós estamos empenhados nesse processo e que podemos fazer isso juntos e, de fato, o Ayurveda e o Yoga serem pilares da promoção da saúde no nosso país, assim como também na Índia. Frequentemente eu vou lá, né, todo ano, participo de vários e vários congressos e conferências onde eu conheci os professores que estão aqui também. E nós temos também uma contribuição a fazer com as pesquisas que nós podemos fazer aqui, confirmando aquilo que tradicionalmente já se sabe há 5 mil anos, 3 mil anos, 2.500 anos. Não é? É preciso confirmar também cientificamente aquilo que foi provado pelo tempo. A prova do tempo é fundamental, mas com a mente moderna é preciso também trazer comprovações científicas. E é por isso, então, que nós agora vamos voltar a palavra ao Mr. Pradhan para introduzir, não é, a esse painel que tem esse cunho mais científico para que todos possam desfrutar desse conhecimento também. Então, agradeço a presença de todos, agradeço o apoio da Embaixada da Índia, do Ministério Ayush e dos professores todos que estão aqui conosco participando desse evento. Namastê. Thank you very much, Dr. Josnuge. It's an extremely valuable presentation. If today Ayurvedic system is well integrated into the national healthcare system, it is your profound and hard work over decades
Your profound knowledge in the conventional system medicine, medicine system in particular, and deeper understanding of Ayurvedic system of healthcare make you put you in a unique place to integrate Ayurvedic system of medicine into this healthcare system here. We entirely agree that the botanical, botanically we share the same, flora and fauna. In Ayurveda, we have certain plants like tulsi, neem have a god-like status, and they grow very well in Brazil. And you talked of Moringa. Next time you visit the our embassy premises in Brasilia, you'll find the Moringa tree standing tall in the embassy premises. We entirely agree that Ayurvedic has a unique place about the prevention. We proudly say that, it is the one of the best, healthcare system and knowledge, which would prevent any dreaded diseases. Particularly, I believe, COVID-19, the virus, we can't stop the virus, but the Ayurvedic way of life can definitely stop paralyzing your system. Thank you. Thank you, Dr. Jose, for your very, very, very valuable presentation. Now we'll have a panel discussion on strength of Ayurveda for prevention and control of non-communicable diseases, lifestyle disorders, as Dr. Rogesh, enumerated. We have on the panel Professor Hitesh Bass, Department of Basic Principles, Institute of Teaching and Research in Ayurveda, Jamnagar, Gujarat, and Dr. Ananda Ruge, Sudha Yoga, Ayurveda, Brazil, Dr. Ricardo Gelman, Chair of Brazilian Academic Consortium for Integrative Health, CAPSIN, and Dr. Nina Claudia Barbosa da Silva, Associate Professor, Laboratory of Applied Botany, Department of Natural Products and Foods, School of Pharmacy, Federal University of Rio de Janeiro. And to moderate the panel discussion, we have Professor Mario Lucio Silva. I would request Professor Mario Lucio Silva to start off the panel discussion. Over to you, Professor Silva. Bom dia a todos. Namastê. Muito feliz estar acompanhando as falas de todos os doutores. Uma alegria e honra estarmos também com a presença do embaixador Suresh Reddy e a alegria de estarmos aqui assistindo nosso Dr. Rogê nos conduzindo diante do Ayurveda na humanidade. Nós vamos agora iniciar um painel para perguntas e respostas. Todos podem também já estar enviando as suas perguntas. E nós vamos então apresentar neste momento as presenças do professor Hitesh Vyas, professor sênior da Gujarat Ayurveda University em Jamnagar e em Gujarat. A presença de doutora Ananda Ruge, médico especializada em saúde da mulher e da criança pelo Ayurveda, médica do Ashram, Sudha Sabha, e doutor Ricardo Gelman, presidente do Consórcio Acadêmico Brasileiro de Saúde Integrativa, CABSIM, e também a doutora Nina Cláudia Barbosa, coordenadora do Comitê de Ayurveda Consórcio Acadêmico Brasileiro de Saúde Integrativa, CABSIM. Vamos iniciar, então, com as perguntas para os panelistas. Podemos iniciar aqui com o professor Hitesh, por favor. Nós estamos perguntando ao senhor quais as doenças mais intensamente tratadas hoje pelo Ayurveda nesse campo moderno, nesse instante da humanidade. Professor Hitesh, ouviu a pergunta? Professor Hitesh, can you hear me? Yeah, sure. Did you understand me? Yeah,
Yeah, sure. I'm not understanding Portuguese, but I can understand English. two words I can understand in the Portuguese, which I learned at the time of my Brazil visit in 2019, that is bom dia and obrigado. These are the two words I know. Nice beginning. Yeah. Yeah, your question, please. The question again? Yeah, your question, please. Em português, e a tradução para o senhor. Quais as principais enfermidades tratadas mais intensamente hoje na humanidade pela Ayurveda? Ok. Let's have this question. Maybe the answer of this question may be divided into two phases. That is before COVID-19 phase and after COVID-19 phase, right? Before COVID-19 phase, the entire world was thinking about this NCDs or the non-communicable diseases, the cardiovascular diseases, the diabetes mellitus, the rheumatism, and the other such kind of the diseases, the obesity, which is the, you can say, the root cause of many of some other non-communicable diseases. So the entire world was thinking about this diseases, and particularly the WHO, the World Health Organization, has launched many programs to control this NCDs. At the beginning of 2020, when we have this starting of pandemic, COVID-19, the entire scenario after that was changed. Now we have the more focus on this viral and fungus kind of diseases, and not on the control of this viruses, because now we know that virus has tremendous capacity to mutate itself, right? The various different kind of variants are coming, and which are still today, we are the threatened from that different variants. So now the focus has been changed that what may be the variant of virus, what may be the mutate form of the virus, how we can protect ourselves with this mutated viruses or the different kind of variants, because we are not able to stop the variations or the mutations in the viruses. So now the focus has been changed to develop the immunity or to develop a such kind of the capacity to tolerate the different kind of the variants or the different kind of the mutated viruses or the different kind of microorganisms. And here I can say the role of Ayurveda is much more than other parties. We'll discuss it later on with some different questions that why Ayurveda is more beneficial or what kind of the strength of Ayurveda. But this is the scenario, but still we have the diabetes mellitus as the problem, worldwide problem, the cardiovascular diseases, the worldwide problem, the increasing ratio of rheumatoid arthritis or the rheumatism is the worldwide problem. And all these are related with the lifestyle. Or we can say we ourselves are responsible for this kind of the diseases. So these are the problems which we face in our OPD day to day. Ok, thank you, Dr. Hitesh. Agora, doutora Nina, para a senhora, como o Ayurveda pode contribuir com a saúde pública aqui no Brasil? Olá, bom dia. Estão me ouvindo? Estamos ouvindo bem. Bom, como já foi falado, né, o Ayurveda ele faz parte das 29, né, uma das 29 práticas
que está prevista numa política nacional que nós temos de práticas integrativas e complementares no SUS. As práticas integrativas no SUS, elas são transversais e estão em todos os níveis da atenção à saúde, mas está principalmente no que a gente chama de atenção primária à saúde, que é o primeiro nível de atenção em saúde e que é caracterizada justamente por um conjunto de ações em saúde, tanto no âmbito individual quanto no coletivo, que abrange a promoção, a proteção, a prevenção de agravos, a redução de danos e a manutenção da saúde. Ou seja, o Ayurveda encontra na atenção primária à saúde a sua essência, né? Aquilo para o qual ela veio, né, como um dos objetivos descritos nos diversos textos clássicos que a gente tem disponível. Então, em 2020, o Ministério da Saúde ele lançou um relatório com o monitoramento da oferta das práticas integrativas no Sistema Único de Saúde. E a gente tem alguns dados interessantes que a gente precisa refletir, né, em como o Ayurveda pode contribuir para a saúde pública no Brasil. Em 2019, até meados de julho de 2019, haviam sido realizados 14 procedimentos no SUS sob o código tratamento ayurvédico. E isso a gente não sabe exatamente o que está embutido aí no código tratamento ayurvédico no SUS. Para a gente ter uma referência, nesse mesmo período, na medicina tradicional chinesa, foram mais de 7 mil procedimentos. Quando a gente analisa o número de atendimentos individuais, a gente tem, em 2017, o ano em que o Ayurveda passou a fazer parte das práticas integrativas no SUS, 814 atendimentos individuais no SUS, e na medicina tradicional chinesa a gente teve 92 mil atendimentos. Em 2019, o Ayurveda já cresceu, foram 925 atendimentos, e também comparando, 161 mil atendimentos da medicina tradicional chinesa. Em 2019, até o meio do ano, haviam sido realizados 678 atendimentos individuais de Ayurveda no SUS. Então, a gente já vê que uma projeção, provavelmente a gente tem aí um aumento significativo da oferta de atendimentos individuais no SUS em 2019. Mas o que a gente precisa, né, para que o Ayurveda possa contribuir para a saúde pública no Brasil? A gente precisa criar indicadores que avaliem não só a oferta dos serviços no SUS, mas também os resultados dessa oferta, né? O que é essencial para a gente poder avaliar futuramente o impacto da prática na vida das pessoas. Então, recentemente, projetos de pesquisa vêm sendo conduzidos no SUS, avaliando, por exemplo, a qualidade de vida de profissionais de saúde que implementam práticas relacionadas ao Ayurveda nas suas rotinas diárias. Esses dados, eles vêm sendo analisados, né? Eles já resultaram em uma publicação e vão ser agora escrutinados do ponto de vista da metodologia científica para que a gente possa ter esses resultados conhecidos e aplicados à realidade brasileira. Né? E isso é um dos resultados que a gente tem e que a gente pode dizer que o desenvolvimento das pesquisas científicas no tema no Brasil é fundamental para que a gente possa ampliar aí a oferta do Ayurveda enquanto uma política de promoção da saúde e na saúde pública brasileira. Obrigado, doutora Nina. Quero dizer a todos que podem participar com perguntas, enviem-nos perguntas pelo chat, nós estamos com o chat ao vivo, e também pode enviar para outros canais, como e-mail. A nossa equipe está recolhendo as perguntas, quem sabe vai dar tempo de nós olharmos o máximo de questões que enviarem para nós. Obrigado, doutora Nina. Doutor Ricardo, por favor. Quero perguntar, trazer uma das questões para o senhor, como o senhor enxerga, qual seria o caminho de ampliação do alcance da implantação do Ayurveda no Brasil e na América Latina como um todo? Então, bom dia, boa tarde, boa noite a todos. Gostaria aqui de cumprimentar, em nome de todos, o embaixador para o Brasil, o embaixador Sureste Red, em nome de todas as autoridades, e dizer que é uma honra o Consórcio Acadêmico Brasileiro de Saúde Integrativa estar mais uma vez desenvolvendo parcerias com a embaixada para o projeto de implantação da Ayurveda no Brasil. Considerando as doenças crônicas, como foi muito bem apresentado pelo professor Itesh, a questão dos fatores de risco para o desenvolvimento de uma promoção da saúde, mudança de estilo de vida.
Portanto, existem uma série de ações muito disseminadas no mundo, orientadas pela Ayurveda, como yoga e meditação, que não necessariamente estão associadas ao conhecimento amplo da Ayurveda. Então, acho que a primeira questão é que o Brasil precisa conhecer toda a dimensão ampla do conhecimento médico mais antigo do mundo, que, como muito bem disse a professora Nina, foi incorporada dentro da política pública, na Política Nacional de Práticas Integrativas. Então, existe uma necessidade de trazermos a Ayurveda de uma forma baseada na literatura científica, e para isso temos a possibilidade do desenvolvimento da inclusão das evidências científicas da Ayurveda dentro dos mapas de evidência que o consórcio tem construído há 2 anos, junto com a BIREME, que é o Centro de Informações da Organização Pan-Americana de Saúde, que já mapeou as evidências da meditação, da yoga e da chantala, a massagem em crianças, mas nunca foi feito até hoje. Eu acredito que é fundamental para o desenvolvimento da vida no Brasil que a gente possa trazer para a comunidade científica todo esse conhecimento milenar, para que a gente possa implementar de fato em grandes centros. Então, essa seria a minha primeira orientação. Muito obrigado. Obrigado, doutor Ricardo. Doutora Ananda, bom dia. Como a senhora participa de vários programas de Pancha Karma aí no Asha, no Shuddha Sabha, nós gostaríamos de ouvir a senhora sobre como realiza esses programas e, em especial, os benefícios que traz para a saúde humana, os programas de Pancha Karma, e talvez só possa incluir, em especial, na saúde da mulher, que é a sua área. Namastê, bom dia a todos. É uma honra estar aqui para mim, com todas essas pessoas muito capacitadas aí, mas, em especial, estar aqui no dia do Ayurveda, né? No dia de Dhanvantari, podendo falar sobre isso que faz parte da minha vida, sobre o Ayurveda, a promoção de saúde há tantos anos. Bom, em relação ao Panchakarma, quando a gente fala de tratamentos Panchakarma, o Ayurveda é muitas vezes conhecido pela questão de promoção de saúde, de prevenção em saúde, mas o Ayurveda também tem muitas terapias e muitas vertentes na cura e tratamento de doenças. Então, os tratamentos de Panchakarma, que são tratamentos de desintoxicação, são realmente tratamentos mais complexos, né? Que estão na ponta não de prevenção primária, mas talvez de tratamento de doenças, bem como promoção também. Aí o que acontece é que na nossa vida, para que a gente possa viver, a gente entra em contato com diversos estímulos, constantes. Então, a nossa manutenção da nossa vida, a gente precisa captar estímulos externos, metabolizar aquilo e transformar em nosso, né? E para ter saúde, para formar tecido, para ter bom bem-estar. Agora, muitas vezes no nosso dia a dia, essa captação desses estímulos, sejam eles captação de alimento sólido, de alimento líquido, de impressão, de emoção, eles podem ser intensos. E a nossa capacidade de metabolizar isso, muitas vezes, não acompanha a intensidade ou a frequência dessa captação. E essa metabolização, por algumas vezes, fica prejudicada. E a formação do que é nosso, né? Dessa inter-relação com o ambiente, pode vir com a formação de algumas toxinas. Então, às vezes, tem alimentos que são incompatíveis, o ar que a gente respira pode não ser da melhor qualidade possível, a gente está a todo tempo sob a demanda de excesso de atividades, excesso de estímulo, hiperestímulos. Então, isso pode produzir algumas toxinas. E para isso, a gente tem esses tratamentos de Panchakarma, que são tratamentos considerados tratamentos cirúrgicos dentro do Ayurveda, né? Por que tratamentos cirúrgicos? Porque a gente vai mexer num nível muito interno.
no nível mesmo celular. Muitas vezes podendo interferir até numa questão de DNA. E quando a gente estuda aí a epigenética, a gente vê que através das proteínas que estimulam ou desestimulam a expressão desse DNA, isso é possível. Então, como a gente faz esses tratamentos? Bom, esses tratamentos, eles incluem uma preparação, assim como uma cirurgia, ela inclui a preparação intraoperatório, pós-operatório. No Panchakarma, a gente vai ter o pré-procedimento em que existe uma alimentação condizente, mais restritiva, um consumo de ervas. E depois a gente tem o intraoperatório, onde a gente vai usar, ter a possibilidade de usar 5 terapias diferentes de retirada dessas possíveis toxinas de dentro do nosso organismo. E aí é óbvio que isso é muito individual, cada pessoa com seu próprio metabolismo, com sua própria forma de pensar, de agir, vai num caminho individual, né? E depois disso a gente tem o pós-procedimento, onde a pessoa vai voltando aí a um estilo de vida habitual dela, ou mudando até mesmo esse estilo de vida. Então, a gente vê, assim, a gente tem resultados excelentes com o Panchakarma, tanto na promoção de saúde, na manutenção de saúde, como na cura de doenças mesmo, porque é um tratamento muito intenso que vai não só promover uma limpeza geral do corpo, uma reorganização hormonal, uma retirada de ama, que são as toxinas, uma mudança e uma promoção melhor do metabolismo, é como se fosse um restart geral, né? A remissão de doenças, o aumento da vitalidade, a melhora de captação dos nossos 5 sentidos. Então, a gente vê que as pessoas passam a ver a vida de uma forma mais clara, mais condizente com a realidade, mais animada, né? A remissão de várias doenças. Então, a gente tem muitos bons resultados no caso de doenças neurodegenerativas, no caso de doenças autoimunes, de doenças para as quais a medicina alopática não dá muito bom prognóstico. Mas também o Panchakarma causa uma ótima ação em termos mentais, né? De clareza mental, de foco, aumenta também o vigor sexual, então tem muito boa ação na pré-concepção para os casais que querem engravidar, desacelera o processo de envelhecimento, causando então uma vida longa e feliz, né? Obrigado, doutora Nanda. Obrigada. Mais uma questão para o professor Ritesh. Professor? Are you ready? Yeah. Professor, vamos aproveitar essas questões trazidas pela doutora Nanda. Eu gostaria que o senhor falasse um pouco do Ayurveda durante os tratamentos, também combinado com a medicina ocidental, a medicina tradicional, por exemplo, em casos cirúrgicos, a combinação dos tratamentos, a medicina Ayurveda contribuindo no processo onde que é recomendado cirurgicamente algum tratamento. There are many ways to integrate both the sciences. What I feel, or what is the ideal way, is the synchronization or the integration of the principles, not of the drugs or not of the procedures. See, definitely the conventional modern science has a tremendous technological progress in the surgical conditions. We have to accept that they have a tremendous progress, and some of the conditions, some of the health conditions are needs inevitably the surgeries. So as on the today,
The technology is helping to us also. But we are in the phase that we in Ayurveda doesn't have the, you can say that the effective anesthesia is like the modern science, modern medical science. So in that case, after the surgery, for the rehabilitation, for the quick healing of the wound, or for the coming out of that stress or the trauma of the surgery, Ayurvedic lifestyle or Ayurvedic dietetics, the guideline regarding the diets, the guideline regarding to the behavior, the guideline regarding to avoid the more or the further secondary infections like the fumigation or the dhupan, the exact word in the Sanskrit is dhupan, the use of medicated smoke, that is fumigation, to control or to avoid the secondary infections, etc. Or for the quick healing, the Ayurveda can definitely help with its medicines, with its procedures, with its lifestyle guidelines. Because what happens actually, that after surgery, the people believe that we need more nourishment, more nutritious diet, and they're taking such kind of the diet which is not digestible in that particular stage of after surgery, because the body is coming out from a stressful condition. The body is in the phase of transformation. It is a transition phase for the body. And in that condition, we have to support the body for the quick healing. So in this condition, Ayurveda will definitely help for this kind of the condition, for the quick healing of the wound, for coming out of the stress and for rehabilitation of the patient. But before surgery or in the acute surgical condition, till today, we have the limitations and we have to accept that. This is my answer. This is my submission. All right. Obrigado, professor Hitesh. Professora Nina, doutora Nina, por favor. Yeah, thank you. Tá? Vamos seguir essa linha de raciocínio, então. E qual a importância da realização de pesquisas científicas com o Ayurveda? Bom, a gente precisa entender que o Ayurveda ele foi desenvolvido foi desenvolvido muito antes do que a gente hoje entende de método científico, né? Por método científico, surgimento da ciência, do método científico. Então, tudo que a gente tem é baseado numa outra racionalidade, que era principalmente a observação e o relato das experiências. Claro que isso, a gente tem milhões e milhões de anos de observação, por isso a gente também entende que o Ayurveda é uma ciência que tem uma metodologia própria e que tem estudos, né, que relatam assim, a sua eficácia. Mas hoje a gente pensa também que é preciso fazer uma correlação com o que o método científico moderno tem para trazer de informação. Assim como o Ricardo colocou, né, a gente precisa trabalhar o Ayurveda do ponto de vista da metodologia científica para a gente gerar evidências científicas que possam garantir eficácia e segurança para uma série de funções que o Ayurveda vem desempenhando ao longo dos séculos aí, né? Então, a gente já tem várias pesquisas sendo publicadas em revistas científicas, que são analisadas por pares, resultados de projetos de pesquisa que passaram por comitês de ética, seja para pesquisa com animais, seja para pesquisa com seres humanos, projetos de pesquisa que são financiados por agências de fomento do mundo inteiro e que resultam em trabalhos que nos dão indicações de como a Ayurveda pode garantir a saúde das pessoas, tanto do ponto de vista da promoção quanto da reversão de doenças já instaladas. A pesquisa científica hoje com a Ayurveda ela é essencial para que a gente tenha esse diálogo entre a medicina tradicional e a medicina contemporânea, que a gente possa gerar evidências, por exemplo, das doenças cardiovasculares ou do muito que se tem publicado hoje sobre artrite reumatoide, por exemplo, e também das doenças de estilo de vida de modo geral. Que o que a gente tem na literatura científica, que infelizmente, né, não é acessível a todo mundo,
a universidade, né, os centros de pesquisa, eles usam uma linguagem muito particular e o leigo, quando vai ler, ele tem muita dificuldade de entender o que é um artigo científico, então a gente também entende a necessidade de a gente fazer a divulgação científica dessas informações. Mas é esse conjunto relacionado à pesquisa científica, ele é essencial para que a gente possa trazer a informação sobre a efetividade dessas práticas e pensando também essas práticas dentro do Sistema Único de Saúde, né, no Brasil, a realidade brasileira. A gente tem aqui no Brasil alguns grupos, poucos, na verdade, que vêm trabalhando com pesquisa científica no Brasil, com a Ayurveda. A gente tem professores da Universidade Federal de Santa Catarina, da Universidade Federal do Rio Grande, trabalhando com a Ayurveda, nós lá na UFRJ, somos um dos grupos, e a gente precisa de mais pessoas que venham desenvolver pesquisas, projetos, usando, né, a metodologia científica para a gente poder contribuir com esses dados de efetividade do Ayurveda. Bem, obrigado, doutora Nina. Doutor Ricardo, novamente, nós gostaríamos que o senhor trouxesse agora sobre a contribuição do Consórcio Acadêmico Brasileiro de Saúde Integrativa, o CABSIM, como é que esse suporte é feito, nos conte um pouco para a gente se situar nas ações do CABSIM. Então, o CABSIM... Doutor Ricardo, está falhando um pouco. Consórcio Acadêmico Brasileiro, ele, junto com o consórcio norte-americano... Está falhando um pouco a conexão, doutor Ricardo? Só um pouquinho desse volta. Desculpa. Bom, espero que vocês consigam me ouvir. Agora estamos ouvindo bem. O consórcio brasileiro, junto... Falhou novamente, doutor Ricardo? Quer que eu passe a questão, doutora Ananda, até que você consiga verificar se consegue fazer uma conexão melhor? Obrigado. O consórcio brasileiro, junto com o consórcio norte-americano e holandês, são os três consórcios. Aqui o local onde eu estou, não vou conseguir melhorar. A missão é apoiar a implementação. Existem três consórcios no mundo, e o nosso consórcio ele atende muito às demandas do Ministério da Saúde e da Organização Pan-Americana de Saúde. Através do Comitê de Ayurveda, coordenado pela professora Nina, que está aqui conosco, e pelo professor Jorge Berra, da Argentina, iniciamos os trabalhos a partir da de traduzir. Doutor Ricardo, realmente nós estamos conseguindo ouvir. Os guidelines, as orientações do Ministério Ayush para o COVID-19, para a pandemia. Então, acredito que a maior contribuição que podemos fazer é incluir a Ayurveda dentro de um banco de dados que já reúne atualmente 18... Que pena. A palavra, então, para a doutora Ananda. Depois eu continuo, então. Tá bem. Sim, a gente conseguiu conexão melhor com o senhor. Doutor Mário, então volta. Vamos passar a... Está bem, eu compreendi. Doutora Ananda, vamos passar então para a senhora. A gente gostaria de ouvir de você, Ananda, a sua experiência, nos trazer um pouco de conexão com o dia a dia do Ayurveda, na saúde da criança, na saúde da mulher. E a gente gostaria de ouvir até alguma história que a gente pudesse se localizar nos benefícios dessa experiência. Ora, então, primeiro eu falei sobre o Panchakarma, que seria o tratamento mais complexo do Ayurveda. Agora eu vou falar sobre a outra ponta, que dentro dessa ciência tão preventiva que é o Ayurveda, eu vou falar de algo que é extremamente preventivo,
que é a saúde da mulher e da criança. Porque para o Ayurveda, né, quando a gente vai ter um filho, quando a gente vai colocar um bebê no mundo, os cuidados deveriam começar mesmo antes dessa criança nascer. Na verdade, antes dela ser até... estar ali no momento de gestação, enquanto ela é ainda um pensamento. Então, a mulher deveria cuidar dos seus ciclos e o homem também da sua saúde reprodutiva, porque dessa forma, quando eles engravidam, né? Quando esse casal engravida, a gente daria vitalidade, vigor, imunidade inata para essa criança. Então, existe uma série de rotinas de alimentação específica pré-concepcional, cuidando da vida, do início da vida dessa pessoa, ainda antes dessa vida surgir. E aí, depois, durante a gestação, existem rotinas, alimentação específica, mês a mês, mesmo terapias para dar força e dar tonicidade para tecidos específicos que estão sendo formados ali naquele mês em particular, melhorando também, dando imunidade para essa criança, desenvolvendo toda a questão neural da criança, mesmo mental, de captação dos cinco sentidos. E aí, depois disso, o Ayurveda tem inúmeras possibilidades para a questão da chegada dessa vida, né, do parto em si, da constituição dessa nova família, levando em consideração que é a chegada de uma alma também nesse mundo e de uma alma que vai poder ajudar nessa evolução de todos os seres, né, e cumprir seu papel. Então, várias terapias e várias maneiras de humanizar esse parto, de dar mais essa questão espiritual para essa família. Vários cuidados no pós-parto, tanto para a mulher quanto para a criança, porque a gente sabe que, pelo Ayurveda, o que acontece ali nesses primeiros 42 dias com a mulher no pós-parto pode inferir em desequilíbrios para o resto da vida dessa mulher, porque é um momento que ela está muito aberta, ela precisa se abrir para dar a luz a essa nova vida. E depois, cuidados com essa criança nos primeiros 6 meses, tendo questões de introdução alimentar muito específicas, sendo feita de uma forma muito gradual, porque a gente sabe que a introdução alimentar vai interferir na forma metabólica dessa criança para o resto da vida, né? E a forma metabólica nossa, né, do metabolismo primário, do metabolismo do alimento, vai influenciar na nossa forma de ver o mundo também, o nosso metabolismo mental. E depois disso, nos cuidados pediátricos até essa criança ter 16 anos, trabalhando muito de forma preventiva, né, com a tríade Ahara, Vihara e Aushadhi, que é alimentação, estilo de vida e ervas ali. E tem uma coisa muito interessante, que é a mulher, culturalmente, socialmente, né, ela tem o papel de ser a promotora da saúde daquele lar, daquela casa. Então, se ela tem educação em saúde, se ela consegue saber sobre combinação de alimentos que são mais benéficos, horários, como aquele alimento deve ser apresentado, apresentação individual da alimentação e da rotina para ela, né, e para a família inteira, cuidado dos ciclos, aquilo vai promover realmente a questão de saúde muito fortemente naquela família, né, sendo muito preventivo. E se a gente traduz isso, essa educação em saúde, para um nível global, que a gente consegue levar isso, o céu é o limite para essa prevenção de saúde, podendo, inclusive, interferir aí nos cuidados terciários e quaternários em saúde também, desafogando o sistema público. Obrigado, doutora Ananda. Nós estamos chegando à questão do tempo. Eu gostaria, se o doutor Ricardo poderia voltar à questão para encerrar, doutor Guia. Não, assim, eu gostaria só de fazer uma micro intervenção, um minuto. Sim. Só. Sim, apesar de que no SUS, atualmente, a quantidade de casos apresentados é muito pequeno, mas nós temos formado na nossa escola mais de 2 mil profissionais de Ayurveda
trabalhando de norte a sul no Brasil. Nosso trabalho aqui também é bastante intenso, clínico. Eu acho que é um momento fundamental para uma aproximação mesmo com o CABSIM, que é esse consórcio, para que o consórcio nos dê as ferramentas científicas para nós podermos levantar os dados que nós temos, porque o sucesso dos resultados é muito grande, mas nós não temos quantificação disso cientificamente. Nós não temos assim, isso demonstrado, a não ser a nossa experiência, mas isso não é suficiente assim, no momento atual. Há muito trabalho se realizando clínico no Brasil, e aí nós precisamos de apoio científico, metodologia, ferramentas, e aí a doutora Nina, o doutor Ricardo Gelman e todos nós que participamos aí do consórcio, temos muito que fazer em conjunto, né, para aproveitar esses milhares de casos que são atendidos e com os milhares de sucessos que são resultantes desse trabalho aqui no Brasil. Então, era só isso que eu queria colocar aqui. Doutor Ricardo, podia completar agora, então, com o que o doutor Helguer nos trouxe, terminando, então, a sua questão, a sua pergunta anterior, a sua fala anterior. Obrigado, doutor Mário. Eu espero que meu sinal esteja melhor agora. Agora está melhor. Então, existe uma questão muito importante, que é o conceito de medicina baseada em... que tem sido muito valorizado no desenvolvimento da medicina moderna. E lembrar que medicina baseada em evidência possui três pilares. O primeiro pilar são as evidências científicas que geram uma validação externa para o mundo. O segundo pilar são as evidências internas a partir da experiência clínica do profissional de saúde. E o terceiro pilar é a preferência do paciente, a possibilidade de escolha de qual modelo de cuidado o próprio paciente queira. Temos os dois pilares, sejam a experiência clínica muito bem estabelecida na Ayurveda, o exemplo do professor Gue, toda a sua escola e vários outros médicos clínicos. Temos a preferência, a busca aqui no Brasil de pacientes em toda a América Latina, cada vez mais buscando o cuidado ayurvédico. No entanto, a validação externa é algo fundamental. Então, é muito importante dizer que dentro do que é valorizado como nível de evidência alto, o que importa são as revisões sistemáticas de estudos clínicos que são produzidos internacionalmente e publicados em revistas científicas. Os mapas de evidência que o consórcio tem feito até hoje, 18, já mapearam o efeito, a atividade clínica da meditação isoladamente, da yoga e da chantala, massagem em criança, mas nunca como se pode fazer através desse comitê com o grupo da Bireme, da OPAS, junto com o consórcio, seria esse mapeamento de toda a literatura internacional, por um lado, para que a gente possa atender ao governo e a inclusão na saúde pública. Por exemplo, nesse momento, a OPAS, Organização Pan-Americana de Saúde, nos perguntou quais são as práticas integrativas úteis para hipertensão, diabetes, câncer e dor. Se nós tivermos o mapa pronto da Ayurveda, ele vai entrar num banco de dados que vai poder responder quais as indicações. Então, é uma questão de fazer parte de um banco de dados mundial, porque ele está disponível em todas as línguas. Então, acho que essa seria a maior contribuição imediata. E outro tema que o professor Gui trouxe, que seria a validação dos casos clínicos, isso exigiria que nós criássemos uma cultura de relato de casos para publicação de cada êxito das experiências do dia a dia. Então, são duas ações que a gente pode planejar com grande prazer em parceria aqui com a Embaixada da Índia, com o Ministério Ayush, que nós temos contato, da mesma forma que já fizemos com o guideline para o COVID-19 ano passado. Então, é isso. Obrigado, Maia. Obrigado, Ricardo. Doutor Gui, nós temos como fazer ainda uma última questão para todos os painelistas? Uma geral? Dá tempo ainda? Sim, e um então, fechamento. Agora, um fechamento, sim.
para os quatro painelistas, todos ficarem sabendo que nós brasileiros adoramos de orientações para a saúde. Então, há algumas perguntas aqui, eu acho que ela sintetiza todas, para todos os quatro, e gostaria que todos os quatro pudessem falar para nós sobre como nos cuidarmos, o autocuidado com a Ayurveda, a autocura da população, como que as pessoas podem aproveitar o Ayurveda, e gostaria de ouvir de cada um de vocês sugestões de saúde para a população, para todos que forem ouvir depois, mais tarde, eu vou recomendar que possam escutar essas conferências e as orientações de vocês para todas as pessoas. Podemos começar na mesma sequência que tivemos as perguntas. Primeiro, professor Hitachi. Ok, what I understand. What I understand is the question that how a person should care himself. That is the question, right? The essential point. Yes, fine. Okay. Basically, Ayurveda emphasizes on three supportive pillars that is said as Upastamba in the Charak Samhita, and they are Ahara, that is food, Nidra, that is sleep, and Brahmacharya, that is the sexual activity. In today's scenario, we can add one more thing, that is Vyayama or the exercise. So these are the four things. We have to orient ourselves in these four aspects for the prevention of health. These are the basic things or very much closely associated with the health and with the disease. Now coming, I'm expanding my answer for a little more time. I will take some more time, because all these four aspects have the detailed things. I will not take much time, but for the ahara or the food, what we think that what should be consumed, what should not be consumed, only those things that, okay, these things are good for health, these things are not good for the health. We are thinking in this particular margins. Beyond that, Ayurveda says ahara vidhi, or the entire process to take the food, right? In the Charak Samhita Vimansthan, they have said 8 factors, which is named as ahara vidhi vishesha ayatan. There are the 8 factors we have to consider while taking the food, not only the material, but also the procedure, that is sanskar or karan, how it is prepared, with which ingredients it is prepared, at which time it is prepared. This is called as karana or the sanskar. How much to be consumed, that is rashi or matra, that everything which is beneficial, where is very much beneficial, but if you take it on the excessive quantity, for an example, we face, or the Western science describes, the vitamin toxicities. Vitamins are good for the health, but if you are taking it in the excessive dose, then they will create the toxicities. So this happens with all the food items, whether it is nourishing, whether it is not. For an example, milk. Milk is very good for the health, but if you are taking it in the excessive quantity or at the wrong time, it will not help to create you healthy. So the matra or rashi or the quantum is the third factor we have to consider. The most important aspect is the psychological condition while taking the food. Ayurveda strongly advocates that you have to concentrate on the eating while you are eating. No other things, no phone calls, no TV serials, no football matches, particularly in the Brazil. For India, it is cricket matches. Whenever you are taking the food, just concentrate on your food, because if you are, your mindset is not good. One example, a football match is going and your club is either winning or losing the match.
your mindset will be changed. Either you will be so excited or you will be so sad. And in both of this condition, the food will not digest properly. So not only the material of the food, all these things are to be considered to be healthy. These are the, and there is a descriptive things or the very large description regarding the Ahar Vidhi or the process to taking food is in the Charak Samhita or in the other text of the Ayurveda. So this is the first thing that is very much necessary, or we have to orient the people that you have to take these things, you have to think, you have to take this much, you have to take in this particular manner. Again, the quantum or the matra or the quantity of the food will change according to the season, according to the particular environmental conditions. In the winter season, you have a very good digestive power, you can take the more food, but in the rainy season, the digestive power or the digestive capacity will be less, and you have to take the same food in the lesser quantity. So all these things should be taught to the people, and people should be oriented in this particular manner regarding ahara or the food. The second thing is nidra or the sleep, which is another pillar for good health. The late night awakening, either we are watching the TV series or the OTT programs or the matches, or we are doing our official work. No. Nidra is as important as food for maintaining the health. So according to your body structure, you should take the particular sleep, and that is to be orientated. That is to be taught to the general public. Vyayama or the exercise nowadays, it is very much a known fact. I will not describe much more things on the Vyayama. But in the Sushruta Samhita, it is said that the Vyayama is the only way to keep one healthy. So a person should daily go for exercise. Without exercise, one cannot be healthy. Either whether he is taking so much nourishment, so much nutritious food and all those things. But exercise is extremely, extremely needed to be healthy. And the last one is the brahmacharya or the sexual activities for the adults. Now, in the recent time or in the later period, it is proved that sex is the root cause for many of the psychosomatic diseases. So the sexual activities or the brahmacharya that is regulated by the rules and regulation, again, the Charak Samhita and all the Ayurvedic classical texts have the complete description about the rules and regulations for this also, that in which season, what should be the frequency of sexual intercourse, etc., etc. So all these four factors, we have to, we can say we have to penetrate to the public. And public should be oriented to all these four factors for being healthy. This is my opinion. Obrigado, Dr. Hitesh. Thank you. Doutora Nina, as suas contribuições para a gente poder ter uma vida saudável. Pelo Nina, Nina, antes de responder, eu só queria pedir licença, que eu vou ter que sair aqui do webinar nesse momento, e até porque não me sinto capacitado para responder essa pergunta, eu vou passar a minha palavra depois da sua para o professor Rouguet. Eu sou admirador da Ayurveda e pesquisador, estou aqui à disposição, mas eu peço licença para a doutora Ananda Rouguet também, que é nossa parceira na pediatria integrativa no Brasil, professor Rouguet e todos. Agora estamos entrando numa área que precisa de experiência clínica, então eu vou me retirar aqui e agradeço a todos. Desculpe. Obrigado, obrigado, Gabriel. Muito obrigado. Professora Nina. Bom, o professor Teste já falou o que é essencial, né? Falou triupastamba e da importância do movimento. E eu acho que um fator a mais é que o Ayurveda ele é baseado na autoobservação. Né? A gente não tem como saber se a gente tem fome real para comer quando temos apenas fome, que é o que está escrito no Charaka,
né? Se a gente não se auto-observa, se a gente não se auto-conhece, a gente não tem como avaliar nossa qualidade do sono para contar para um terapeuta, para um profissional, se a gente também não consegue fazer essa auto-observação. O exercício, né, aquele suor intencional de 50% na cabeça, que é o que está, mede, né, nos textos, eles usam essa referência de quando você sua na cabeça é que você atingiu o seu potencial, assim, o seu limite. Tudo isso vem da onde? Da auto-observação. Então, eu diria que para que as pessoas possam colocar o Ayurveda na sua vida, é essencial que tenha uma conexão intencional para que elas possam se conhecer, se observar, a partir dessa auto-observação, experimentar e aí sim trazer as transformações que a Ayurveda pode promover na vida das pessoas e na qualidade de vida. Então, essa seria a minha dica, né? Auto-observação e autoconhecimento. Excelente, excelente. Doutora Ananda? Olha, eu acho que a gente tem que ficar claro que a saúde não é uma coisa que a gente tem e pronto, acabou. Né? A saúde é alguma coisa que a gente está sempre em busca, porque tudo na vida vai funcionar em forma de ciclos. Então, eu estou fazendo coisas que vão me deixar saudáveis de acordo com a época do ano, de acordo com minha fase da vida, de acordo com até os meus ciclos internos, ciclo menstrual, a fase do dia. E a base, o foco, ele nunca é externo. Então, nunca é essa comida é boa, o ovo é bom, o café é bom, tal exercício é bom. Não, sempre são os externos, as coisas externas relacionados a mim e a minha individualidade. E aí entra o que a doutora Nina falou. Então, eu preciso descobrir qual é essa minha individualidade, o que me faz bem, o que não me faz bem, dentro desses ciclos, né, nós como seres inseridos em uma natureza que é flutuante, e a todo momento variar de acordo com quem eu sou e com o momento que eu estou para encontrar a saúde, né, uma busca constante. E é uma busca global, não só pela saúde física, mas passando pela questão física, pela questão mental, pela questão energética e pela questão espiritual. O Ayurveda é essa ciência que trata o ser humano como um ser global, inclusive social, familiar. Então, eu acho que a gente tem que ter essa visão, que a busca é constante, é justamente essa o objetivo da nossa vida, viver o maior tempo possível de forma feliz e saudável, reagindo da melhor forma possível, de acordo com o que vai aparecendo no nosso caminho. Doutor Ruguê, então, traz a contribuição, a convite do doutor Ricardo, completando, então, esse painel. Bem, eu acho que tudo foi muito bem explicado, está tudo perfeito. O doutor Ritesh fez um resumo espetacular de toda os grantas, né, os textos clássicos. Zoranina e Ananda completaram essa visão. Aí existem desafios fortes para isso. Por exemplo, há um tempo atrás eu expliquei para um paciente que era um senhor pita, suíço, residindo no Brasil. Quer dizer, a mente assim, focada no certo e errado. Eu expliquei para ele as variáveis da alimentação. Dosha, deixa, kala, karana, agni, etc. E ele falou, bom, isso não é para mim. Eu quero um cardápio. Pronto. Aí eu expliquei para ele que a vida não funciona assim. Que a vida é onda. Tudo se move como onda e nós temos que ser surfistas nas ondas da vida. Por isso, nós temos que aprender essas variáveis todas e incorporá-las. Nada é bom para todo mundo o tempo todo. E tudo é remédio ou veneno de acordo com a dose, para quem, quando e quanto a dose. Ou seja, isso são os pilares do Ayurveda e são os pilares da vida. Portanto, nosso trabalho é de trazer isso
numa linguagem acessível e ajudar as pessoas a entenderem isso e a praticarem isso. Esse é o nosso papel. E é por isso que nós estamos lançando, aqui não tem um apelo comercial no que eu estou dizendo agora, nós estamos lançando esse curso de um guia de bem-estar com a Ayurveda. O vídeo não foi assim muito completo, não mostrou bem, mas é um guia de bem-estar com a Ayurveda, com essa linguagem acessível, para que as pessoas, de fato, possam aproveitar toda essa sabedoria. Perfeito. Obrigado, Dr. Ruggê. Então, a gente está encerrando o nosso painel e dizer apenas nesse Danvantri Giant, nessa estação do Diwali, e que a Divina Mãe e Lakshmi possa abençoar a prosperidade da saúde do Ayurveda em todo o mundo, e em especial nesse ambiente voltado para a maior das riquezas, que é essa auto-observação, esse autoconhecimento, essa inteligência de conduzir a própria vida. E assim eu devolvo, então, para o senhor, Mr. Pradhan. Obrigado. Voltamos para o senhor aí nos conduzir ao encerramento. Muito obrigado, Mário. In fact, we are treated to a very stimulating discussions, exchange of information at this panel discussion. We are very grateful to all our experts, panelists, for having this very, very valuable, you know, information discussions. Dr. Josh Ruke has already summarized the, you know, this discussion. Now we have reached at the end of the event. It was a wonderful occasion to reach out to the people in Brazil with valuable information in Ayurveda. Hope the information shared on this platform would help promote better health. More and more people would benefit from the increased level of awareness in Ayurveda. This event wouldn't have been materialized without the active help and support of Dr. Josh Ruge and his team from Sudha Yoga Ayurveda and Escola Brahma Vidyalaya. We are grateful and express our sincere gratitude to Dr. Josh Ruge and the Escola Brahma Vidyalaya and Sudha Yoga Ayurveda, you know, students and faculties. This is just another example of this, of his, you know, Dr. Ruge's light and devotion and efforts to promote and propagate Ayurveda in Brazil and elsewhere in the world. On behalf of the Embassy of India, I would like to express our sincere gratitude to Dr. Ruge for taking all the trouble in organizing this event. I'd also like to thank our Ambassador Suresh Kumar Reddy for his guidance for conceptualizing this event and sparing his valuable time to address this event. From India, we had ITRA and Gujarat Ayurveda University, which plays a very important role in education, research, and propagation of Ayurveda. The participation of Professor Dr. Anup Kumar Thakur and Professor Hitesh Bass heightened the importance and added to the richness of the discourse we held today. We are grateful for that time and sharing the thoughts. We're also grateful for our expert panelists, apart from Professor Bass, Dr. Anand Ruge, Sudha Yoga Ayurveda Brazil, Dr. Ricard Gelman, Chair of the Brazilian Academic Consortium for Integrative Health, and Dr. Nina Claudia Barbosa de Silva, Associate Professor, Laboratory of Applied Botany, Department of Natural Products and Food, School of Pharmacy, Federal University of Rio de Janeiro. And most important, the event was very well, you know, coordinated, moderated by Professor Mario Lucio Silva, and we are very thankful for your, you know, very finely, you know, conducting this debate. This valuable, you know, these exchanges have been very valuable, noteworthy, and commendable. I'd also like to extend our sincere thanks to Mrs. Tatiana Lopez,
for her synchronous interpretation, without whom you won't have been able to reach out to the wider audience. Thank you, Madam Tatiana Lopez. Also, would like to thank, from our embassy, my colleague, Mr. João Vitor Carreira, who played a very crucial role in coordinating, communicating, publicizing this event. I'd like to express again sincere thanks for his tireless efforts. I might miss out many of these, people who work in the background, particularly from Escola, the Brahma Vidyalaya, and Shuddha Yoga, Ayurveda. I thanks to all of them for their, support and efforts. With this, we announce closure of this webinar. Once again, thank you all for your support and valuable contribution. I wish Ayurveda will make India-Brazil relations healthier and stronger. Jai Hind, Namaskar, Ciao. Namaskar, thank you. Namaste.